A receita de hoje do programa Alimente-se Bem é a sopa de cevadinha e couve. Os ingredientes são 1 xícara de chá de cevadinha, 1 xícara de chá de couve, 1 xícara de chá de talos de couve, 1 xícara de chá de tomate, 2 xícaras de chá de abóbora com casca, 250 gramas de acém em cubos, 2 colheres de sopa de óleo, 2 colheres de sopa de cebola, 2 dentes de alho, sal a gosto, 6 xícaras de chá de água filtrada. Que tal mais uma chance para anotar os ingredientes? 2 colheres de sopa de cebola, 2 dentes de alho, 2 colheres de sopa de óleo, 250 gramas de acém em cubos, 1 xícara de chá de cevadinha, 6 xícaras de chá de água filtrada, 2 xícaras de chá de abóbora com casca, 1 xícara de chá de talos de couve, 1 xícara de chá de tomate, 1 xícara de chá de couve manteiga. Sal a gosto. Doure a cebola e o alho no óleo, acrescente a carne, acrescente a cevadinha. A cevadinha é originária da cevada e é um grão que pode ser utilizado em preparações salgadas. Acrescente a água e deixe cozinhar. Depois de cozinhar a carne e a cevadinha, acrescente a abóbora e deixe cozinhar. Acrescente os talos de couve. Por último, acrescente a couve, o tomate, o sal a gosto e deixe ferver. Essa é a receita pronta, rende 4 porções. Essa é uma porção. A dica é que você pode incluir outros legumes. Bom apetite!